Michaela. Me is listo. Look who's Rihanna. A gente acabou de almoçar. Vamos voltar pra escola. E eu, como sempre, vou fazer meu ritualzinho. Escovar meus dentes. Hã? Olá, oi. Oi. Oi, essa é Lucy. Oi. Vou escovar os dentes. Fazer xixi, porque eles me acham estranha que eu escovo os dentes depois do almoço. Mas vou continuar com esse costume brasileiro. A Isling vocês já conhecem. I'm telling them that they already know you. Isling from Norway, que é da Noruega. E a Lucy, que é a Lucy da Venezuela, do México. É. Eu tô tentando falar um pouquinho de espanhol com ela, né, Lucy? Pero não hablo muy bien. Estoy diciendo que mi español es una mierda. No, es bueno, es bueno. ¡Hoy! Me acabo de aprender. Ahora sabes cómo decir hoy, hola. Oy. Y te amo, que es te amo. What? Te amo, te amo. Te amo. Te amo means I love te amo. You. Te amo. My roommate, hi. Max. Like, Max is so cold. He loves to call. Yeah. What? Say what you just learned in Portuguese. Oi, oi, no, oi, it's oi, fine. Oi, oi, no, oi, it's oi, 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 oi. Oh my goodness. Wait, the garbage man goes by. Bye, Michaela. Okay, now I'm gonna translate it. Ela disse que todos os meus fãs estão fazendo memes dela. Olá! Section G is the best section. Of course! A nossa sala é melhor, a nossa sala é melhor. Section G. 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 Gente, olha esse lugar. Ah, muito lindo. Queridos brasileiros, que são as pessoas mais viajadas que eu já vi na vida, que todo lugar que eu vou tem um brasileiro, todo passeio de escola que eu vou ter um brasileiro e eles tiram foto comigo. E meus amigos já entenderam, mas no começo eles ficavam bem. Vou com todos os meus parceiros aí pra me ajudar, que eu tô com uma dúvida. Eu quero muito na Broadway ver o Rei Leão. Tô me expondo mesmo. A gente quer muito, né, ver o Rei Leão, minhas amigas, mas a gente precisa de ajuda pra comprar os tickets, porque falaram pra gente baixar um app que chama Free Chicks, e a gente baixou. E aí, é meio carinho, né, porque a gente quer assistir no domingo. Pode ser outro dia também, é só porque tava bom o preço pra ser dia de domingo, e domingo a gente tem dia livre, né, então é melhor. Só que nesse site não dá pra você ver o seu lugar. Tipo, você seleciona, aí ele pede pra você já colocar a informação do seu cartão e não deixa você escolher o seu assento. Então, eu não sei. Eu devo comprar nele ou ver outro? Tipo, tem alguma dica de como conseguir ingressos, assim, em cima da hora, com um preço mais barato? Ou escolher os assentos? Sim, espero respostas na minha última foto do Instagram. Ou no Twitter. Enfim, estarei muito agradecida. Amém.